Começou. Política é fada. Fique de boa, meu filho. Eu não vou cair nessa ladainha mais não, rapaz. Shalom, meu garoto, shalom. Minha capa, tem que voltar já pra aqui pra esse negócio. Já pra aqui, bagaceira, olha pra que essa rua aqui. Sabe que eu tô de preto? É. Aqui é luto, porque isso aqui é um lugar horrível, ninguém faz nada. Você sabe que essas promessas suas aqui eu já ouvi de outra pessoa, né? Diz que vai botar asfalto, tapar buraco, pintar minha casa. E até hoje nada, pai. Todo ano a mesma promessa? Calma, Jack. Calma não, cala a boca, pai. Que você tá desempregado aí, né? Também sem emprego. É, calma aqui, ó. Camomila, pra deixar você mais calma. Vote camomila, deixa eu falar que isso aqui. Quer votar camomila? Não, realmente, vou votar ladrão, pai. Calma, garotinho. Calma, queridão. Sua família. Pensa de quê? O que eu posso fazer mais feliz? Ah, você não fala, só tá aí. Não, qualquer é, onça aí, qualquer coisa. É, entendeu como a gente vai se entendendo? Aí, é, pô. Tem quanto em voto lá? Quantas pessoas na casa? Quantas pessoas? Pô, lá tem 7 pessoas. Meu Deus do céu! 7 pessoas? É 7 votos? 7 votos. Você consegue 7, eu garanto? Eu consigo. Como é que começa com isso aqui? Fazer um cucuzinho temperado, final de semana, eu passo lá, parte pra negócio, pra pegar uma fotinha, um negócio aí mais. Posso contar com seu voto? Pode, sim. Da família toda? É, família toda. Dia 7 de outubro, conto com você, irmão. Valeu, pai. Eu voto em você.